Bom dia! Bom dia, Tomás! Bom dia! Meu filho do coração! Ei, minha mãe adotiva! Ai, que saudade, meu Deus! Como vai, minha linda? Saudade, bem. Pode abraçar já? Pode, acho que pode, cara. Bom. Meu Deus! Então abracemos! Tem que abraçar! Vai, Val! Chico, tá de bigode hoje! Deus te levou e trouxe sem paz, né, Chico? Graças a Deus. Acabei de orar por você. Ô, Senhor, guarda meu filho que tá vindo, guarda ele. Eu não avisei que eu tinha saído de lá, né? Mas não, você abençoe. Sabia que eu vinha, né? Ah, sim. E vocês também? Graças a Deus, também. Eu tava falando com Maria, de Minas, e que descobriu a gente através do vídeo. Tava falando com ela agora. Ela, a paz de Deus, irmã, vale amém. O Chico mandou um vídeo aqui, o vídeo do cacique. Eles acham que foi eu que mandei, né? Mas é que eles clicaram no sino lá, né? Isso, clica aí, quando você posta, já avisa. É. Não, mas é tão bom eles falarem assim. O Chico me mandou um vídeo. Não, eu falei, que importância! Que bom que eles pensam que é que assim, né? É, eles pensam que são. Aí ela falando, o Chico trocou o nome do cacique. Troquei. Pro cacique. Era Raquel, eu falei Toré. Deixa eu pegar uma bolsa que eu trouxe aí. Quer puxar o carro mais pra frente, Chico? Não precisa não. Não, põe aqui dentro, aqui. É, mas não vai chover, vai. Não, mas deixa espaço aqui pra você ver. Ah, então tá bom. Tá bom. Vou botar. Deixa lá, tá não, bom. Não, puxa pra cá, deixa eu põe dentro aí. Vamos pegar, tem uma bolsa aqui com as coisas. Opa, esse aqui tá bom. Obrigado. Bora. Já tá calor, né? A gente levanta, tá frio, daqui a pouco esquenta. Marival tava com cheiro de fogão de lenha. Ah, sim, tá fazendo arroz senti, pra nós. Eu senti. Você sabe que eu tô comendo aquele arroz vermelho direto agora? Não acabou ainda? Não acabou. Não, eu ganhei mais lá. Na Paraíba. Põe essa aqui no sofá. Ganhou mais daquele? Ganhei mais daquele. Você Nossa, acredita? Que maravilha. Todo lugar que eu vou agora tem arroz vermelho. Que beleza. Carminha. Aquele é ótimo. Isso aqui, eu não esqueço os Tupperware que o povo Eita, me dá. Meu Deus. Não dá pra esquecer. Parabéns, porque Tupperware é pra voltar. É difícil, né? É difícil. Mas você sabe por que eu devolvo? Porque eu também tenho ciúme dos meus, né? Sim. Então eu quero que eles voltem. Não, e outra, quando você for, você leva de novo. Aí se leva e não traz, como é que vai? Eu pensei que podia acontecer isso também. Né? Nós estamos fazendo o bigode, o Marival, o bigode. Tá vendo como troca os nomes? É assim que acontece. Acabou de falar do bigode. É. Nossa, eu esqueci o leite, bem que você lembrou. Ele tá fazendo galinha caipira no fogão a lenha. Minha filha, mas a gente não ia fazer a receita do bolo de milho só? Nós vamos fazer a receita do bolo de milho. Nós vamos fazer o camarão à moda praia. Você trouxe o negócio pra fazer a limonada suíça? Trouxe, mas antes é o que, ó. Isso aqui é pra você, é o saco de Adão. É a tintura do saco de Adão. O saco de Adão, seu... Porque você falou do seu problema nas costas, né? Sim. Então, você já arrumou o saco de Adão ou não? Não, eu vou amanhã em São Francisco Xavier. Então, você vai para São Francisco Xavier amanhã? Amanhã. Mas não é que eu moro? Como você vai? Você nem me avisou? Nós ia hoje. Ai, tá, trocou. Aí, quando eu falei. Combinei com a irmã da igreja, combinei com a dona Cida. Dona Cida, eu tô chegando aí para buscar o saco do Adão. Ela falou, veia. Mas eu cheguei primeiro, então. Esse aqui já tá pronto. Não, aí você falou, eu pensei, não, o saco do Adão pode mudar pra domingo. Tá bom. Então vamos esperar o filho chegar. Mas já aviso que eu vou voltar lá, viu? Eu tô em São José amanhã. Ah, então pronto, amanhã é nosso dia lá. É. Nós vamos ser. Amanhã a dona Cida vai ser sua guia lá. Que legal, a dona Cida vai filmar vocês, com certeza. Vamos sair daqui cedíssimo. Legal. Escuta, Carminha, isso aqui você passa no local 3 vezes por dia. Só passa mesmo com a mão. Igual aquele que você me deu, né? Eu já te dei. Me deu um tanto de sua mãe. Ah, Deus! Oh, pra você ver como eu tô broco, né? Eu já dei pra você. Não, né? Mas sabe o que acontece? Tô dando de novo, então. Sabe o que acontece? Tem tanta gente com dor de coluna. É, aí dê pros outros. Isso, dê para os outros. É, eu nunca gosto de ter dois. Eu tenho dois, fico com um e dou ao outro. Tá certo, né? É isso aí. Então, dê pra... Você já começou a passar o saco de Adão? Já passou. Sentiu alguma diferença? Não? Ah, eu tô melhor. Tá melhor. É tanto que eu vou buscar amanhã. Oh, que beleza. Não pode beber, não?
Então, isso aí é feito com álcool. Eu não sei se deve feito beber com ou álcool? É. Ah, então não, vou ficar bêbado. Eu acho que é Deus melhor não beber, guarde. Não. Eu acho que é melhor, melhor não. Melhor não. E tem um presente da Adriana pra você. E a Adriana não veio por quê? Me porque conta. A Adriana tem a vida dela, tem que cuidar de cachorro, tem que cuidar de filho, tem que cuidar de pai, não sei o que. E assim, o marido sai pra trabalhar e a mulher cuida da casa, né? Sistema antigo. Meu eu tô enchendo Deus. O saco. Isso aí é ela que faz. Esse cheirinho. Ela a Adriana que faz? Ela faz, é, ela faz agora. Esse aqui é o quê, Chico? Isso é pegador de panela. Ah, pegador de panela? Ela fez enorme assim, né? Eu acho que é. Sabe como eu faço? Eu dobro ele, porque às vezes é pra ficar mais grosso, né? Ah, entendi. E esse aqui é descanso de panela? Esse aí é descanso de panela, descanso de mesa, não sei o que. Meu Deus, que coisa linda. Ó, gente, encomenda pra Adriana, viu? Adriana do... Não, encomenda não. Senão ela vai ficar fazendo só isso, ela vai esquecer de mim, Carminha. Ah, então não, ó. Corta. Não. Não, não. Eu nem sei como ela começou a fazer isso, Carminha. Ela tá tão ativa, agora ela tá mais sossegada e começou a fazer essas coisas de gente mais velha, né? Mais velha. É. Eu já não tenho paciência. Eu gosto de costurar, eu amo o ponto cruz. Certo. Entrei num curso, fiz o curso pela metade, mas aprendi bastante. Uh-huh. Mas esse negócio de agulha já não tenho muita paciência. Eu acho que ela aprendeu quando era criança. Isso aí agora ela tá. É uma meditação, né? É um momento que você. É bom. Sossega, né? E outra, você tem que estar sempre alertando a mente em alguma coisa diferente. Se você bitolar só naquilo, você vai envelhecendo a sua mente. Ah, com certeza. Quanto mais coisa a gente fizer, melhor. É. Agora falar, eu não posso esquecer, falar se alguém... Você vai falar do não, do não do pode coro. Pedir para não esquecer você? É. Chico do céu, esse telefone agora eu amanheço o dia e à noite eu esqueço o telefone. Eu avisei você. Alô para os Estados Unidos. Mas é bom, Chico, eu gosto de conversar. Ah, então tá bom, ótimo. Alô para os Estados Unidos, teu irmãozinho que pegou amizade, que agora eu sou a avó dele. Uh-huh. Lá nos Estados Unidos, pertinho de... Você virou minha mãe, virou a avó dele. Avó. Sua família tá crescendo, hein? Não, e uma irmã do Paraná, ela... Ô, minha mãe, eu perdi minha mãe faz tempo. Você não quer me adotar como filha? Eita. Aí já mostrou ela com as criançadas, com o marido, com todo mundo. Eu falei, eita, ganhamos o pacote inteiro. A filha, os netos, o genro. E agora é minha filha, eu sou a mãe. E o que você tá achando disso, Marival? A família crescendo? Crescendo demais. É. E ele tá ficando meio de lado, por isso que eu falei. Por isso que eu perguntei. Só que agora ela esqueceu até do marido pra ficar. Então, é isso aí. Telefone direto. É, né? É verdade mesmo. Não é isso mesmo. Então, aí a amiga lá do lado de Portugal. Carminha do céu, te achei. Que maravilha. Que bênção. Que bom, Carminha, que você tá curtindo, viu? Porque isso toma um tempo da gente, né? Mas eu tô tão feliz. Que legal. Tô tão feliz, você não faz ideia. Maravilha. Tô muito feliz. A gente tem recebido muito... Eu vou fazer um café. Muito ali. Vai lá. Olha, hoje eu não tomei café, viu? Prepara especialmente para aí. Poder comer. Isso, vai comer. Tapioca, comer. Mandioca também. Mandioca. Tapioca. A tapioca não precisa pra mim, não. Se tiver mandioca, um ovinho... Estralar. Olha o tamanho de ovo. Deus, Chico, que é ovo. Chico, olha o tamanho desse ovo. Olha o tamanho desse ovo que achou no galinheiro. Como eu não isso? sei se é de galinha. Ah, tá velha ou nova, né? Tanto Hã? Faz velha ou nova, elas começam a botar pequeno, né? Ah, é? É. Aí o marido achou, eu falei, deixa aqui, parece coisinha de criança brincar. Que deixa legal. Aqui, eu vou mostrar pro Chico. Oh, fale, Marival, deixa lá, dá um, então, vamos dar espaço pra ele. A gente tem recebido muitas ligações, né? Principalmente dos irmãos nossos da igreja, ficaram muito felizes. Uhum. Com a sua visita aqui em casa. O nosso encontro, dito, né? O nosso encontro. É. Sabe, tem um que é muito especial, estava muito doente, sabe, que é irmão Rubens, uhum. aqui de São Paulo. Até ele falou que vai vir aqui nos fazer uma visita até o final do ano, o final de dezembro, e estará aqui conosco, né? Que legal. Então eu tô... Então você está gostando também, né? No começo desse vídeo que você está fazendo agora, eu estou mandando um forte abraço para ele, porque é uma pessoa que todo dia me manda uma mensagem... Sabe, ele chora, uhum. de um lado eu choro do outro, que a gente sente a presença de Deus. Que bom, que bom. E mais uma vez eu digo pra você, você é um bem-aventurado na presença de Deus, Chico. Estamos aí pra essa missão. Você e é um bem-aventurado. E vocês também, né? Porque Deus mandou o Chico como anjo pra nós. Nos damos os braços nessa missão. Pra alegrar a nossa vida, Chico. Você... E a do Soto, né? Hã? E a de todo mundo que assiste, né? De todo Chico, mundo. Tem muita você gente veio aí como que anjo. Deus está fazendo muita obra, viu, Chico? Que bom, que bom. As pessoas com depressão têm escutado esse, têm visto esse vídeo
já vem nos comentários, acho que você chegou a ver também. Com certeza, eu vi. E as pessoas estão tudo bem de saúde, graças a Deus. Então é um instrumento que Deus está usando para poder fazer essa grande obra, que né? Que bom, que bom. Eu fico feliz porque eu sei que é isso mesmo. Ah, quer dizer, eu não sabia, eu fiquei sabendo através dos comentários do povo que retorna para nós. Nosso Deus é fiel, Chico. Graças a Deus. Glória a Deus. Pegar uma casinha simples, humilde, mas estamos aqui de braço aberto com a... para receber quem quiser nos visitar aqui. Pois é, eu agradeço vocês também de me aceitar mais uma vez aqui, entrando na casa de vocês. E vai voltar muitas vezes, Chico. Vou voltar, vai. Né? Vai. Pô, e quase que a gente ia se encontrar amanhã em São Francisco, né? Porque eu tenho que ir dentista segunda-feira, por isso que eu vou ficar por aqui já. Ver se arruma essa boca, né? Carminha, mas que delícia a visita na Paraíba. Lembrei muito de você. Me conte. Nossa, que coisa, que povo gostoso, viu? A melhor coisa da Paraíba são os paraibanos. Eles são hospitaleiros. Muito, muito. Eles amam receber as pessoas, recebem bem, com carinho. A gente não saía dos lugares sem alguma coisa na mão ou no coração. Nossa, o seu João do Milho. Seu João do Milho. Oh, mas o que é que eu vou dar pra você? O que é que eu vou dar pra você? Eu digo, Jesus, ele queria retribuir. Desse homem. Ele queria de alguma maneira retribuir a gente. E eu doidinha pra estar lá com o bolo, pra cantar parabéns pro seu João. Mas você sabe que o povo já tá ajudando ele? Nossa. O filho dele arrumou um pix lá e já estão ajudando ele. Eu vi o pix, eu digo, agora eu preciso vender uns mel para mandar pix pro seu João. Ele tá muito feliz, ele já tá mandando agradecer que ele já tá recebendo. Nossa, que maravilha. Coisa linda, né? Tão feliz. O aniversário dele é maio. 8 de maio, eu não esqueço mais, porque é o dia do meu pai, né? O dia das mães, né? É, dia das mães, que é o primeiro domingo de maio. Então, é isso mesmo, é 8. É, mas não cai sempre no mesmo número. Cada é o primeiro domingo? É o primeiro domingo de maio, é. Independente de ser 9 ou não, é o primeiro sim, domingo. Sim, sim, é. É, porque ser 9 não é sempre domingo. É verdade. Ei, Camila, lembrei de você quando eu encontrei pra vender o arroz vermelho lá no mercado de João Pessoa. Eita, você filmou? Filmei. Você não viu o mercado de João Pessoa ainda, então? Eu vi um pouco só. É, eu filmei o arroz vermelho lá. Eu vi mais a história do seu João. A história da mulher Penha, do cuscuz. A do cuscuz é a dona Lia. Dona Lia do dona cuscuz. Lia. Linda ela, né, gente? Que exemplo de garra, superação, né? Verdade, isso é lindo. Então, é isso que eu vejo no pessoal do Nordeste, que eu vejo em você também, Carminha. São pessoas assim que parece que não desiste nunca. Ah, não desiste, filho. Não tá desiste, ali, tá ali, filho. Sempre. Não podemos desistir, não podemos. A gente tem que seguir em frente. Legal. Né? Porque dando certo ou não, eu tentei. Claro, claro. Se eu ficar e não tentar, como é que eu vou saber? Uhum. E geralmente, quando você tenta alguma coisa positivamente, lá no fim dá tudo certo. E se não deu o certo que a gente imaginou que era, é outro certo, que é o que Deus quer que a gente aprenda, né? É um aprendizado. Né? Não é? É isso que eu sempre vejo. É um aprendizado pra nós. Deixa eu guardar esse negócio aqui. Eu tava olhando aqui nas minhas coisas e pensando, digo, nossa, tem tanta gente que tem... jogo, não sei o que, de uma marca famosa aí. Jogo de Tupperware? De Tupperware. E eu aqui usando esses trem. Ah. Você acredita, Chico, que eu comprei um negócio daquele, vendi tudo, fiquei com esse spot? Você vendeu os Tupperware? Vendi tudo. Você podia vender pra mim, que eu comprava. Oh, meu Porque Deus. Porque aquilo lá não acaba mais. Não acaba nunca. Se você não botar no micro, esquecer no micro-ondas ou não riscar com faca, ele não acaba mais aquele. Eu vendi, eu tinha 5 potes. É. 3, 4, 5. E ficou só com esses aproveitados. Eu fico com esse, sabe por quê? Daqui a pouco eles envelhecem, tá meio rachadinho, vai pro lixo, eu boto outros. Bota aqui. Bota outro. A Tupperware vai ficar sempre aquela mesma coisa. Todo dia a mesma você coisa. Você gosta de... Como é que você tá com o mesmo marido faz tanto tempo, então? Ah, esse aqui eu não largo. Ah. Isso aqui é meu braço direito, isso aqui é o amor que Deus me deu. Tadinho, levantou cedo, matou a galinha. Ele já matou a galinha? É, matou a galinha. Já e ele que tá fazendo? Ele que tá fazendo. Opa, posso filmar ele lá? Pode filmar, vamos lá, eu tô tomando um cafezinho. Fogãozinho já aceso. É, tá cozinhando aqui, Chico, tá? Você botou, você limpou a galinha já e já botou ela inteira aí? Os miúdos já, e tudo, não? Já, já. Ela tá cozinhando agora pra nós comer. É nova ou velha? É, não é nova nem velha, Chico. Então vai ter que ficar umas 2 horas aí, né? Eu acho que não chega isso não. Não? A lenha aqui é rapidinho. Agora arrumei uma lenha boa aí. Ah, eucalipto. Isso aí é eucalipto, isso né? É. Eu fui buscar no mato lá e...
O que é bom aqui é que tem muita lenha, né? Tem, Chico, tem demais. É. Aqui dentro do terreno mesmo tem umas árvores caídas aí que eu vou trazer pra cá. É, mas eucalipto que é bom. Em cima, viu? É. O eucalipto, jacaré, né? Jacaré é bom também. Jacaré é muito bom. E sua mãe, como é que tá, Chico? A minha mãe tá bem, tá ótima. Pra baixo, pra cima. Se encontraram com ela aquele dia, né? Que foram buscar o saco de Adão lá. Sua mãe é uma bênção de Deus, a minha mãe de Deus, é, viu? É um exemplo, viu? Aquela lá tem força, 85 anos guiando o carro pra baixo e pra cima. Ela é um exemplo pra nós. A minha mãe fez 96 agora, dia 5. Uhum. E eu fiz 68, dia 6. Ela fez aniversário num dia, no outro dia eu nasci. E nós só aí dizendo que Deus agora é bom. Agora em dezembro? Dezembro! Ah, parabéns então. Obrigado. Então foi outro dia agora, faz 5 dias, né? É, dia 6 de dezembro. É. Hoje é dia 11. 68 anos, graças a Deus. Bem vivido, bem vivido, saudável. Saudável, tamo aí. Feliz, com vontade de viver mais. Muito. Legal. Trabalhar pra Deus, né? Vamos filmar essa panelinha. Tá pronto o café aí, amor? Acho que ainda não. Vamos lá. Vamos tomar um cafezão. Tem um dia pra nós cozinhar. Ah, aqui tá de novo as coisas, né? Tá. Deixa tudo aqui. Deixa já arrumado. Aqui antes colocava bastante banana, sabe? Bastante coisa. Só que no outro dia o Jacu vinha aqui e tava tudo bicado. Pois é. Adriana, muito obrigada. Deus abençoe, minha linda. Amei. Amei. Mas já vai usar. Já vou usar. É. E a próxima vez que o meu filho vir, você vem também, viu, minha filha? Ou senão vocês vão lá, né? Sim, qualquer dia. Nossa, que lindo, eu amei. E logo colorido, Chico, eu amo. Você gosta colorido? Colorido, coisa leve. Ela também gosta muito colorida. Ah, eu gosto. Legal. Deixa eu pegar o café. Eu vou fazer a tapioca e fritar o... Mas eu falei pra você que eu não vou comer tapioca não, tá? Não quer tapioca? Porque entope eu, gente. Eu não posso. Então deixa então, amor. Pra mim não precisa, faça pra vocês. Me também não. É pra vocês que gostam, talvez, né? Lá mesmo, na Paraíba, eu não comi nenhuma vez. Lá é gostoso, né, Chico? Nossa, que gostoso aquele lugar, viu? Calor. Todos os dias, calor. Oi. Vamos tomando aí que eu vou fritar mais ovo. Não, pra mim, eu não quero não. Não, que é isso, sim. Mais ovo, gente? Mas... Lógico que quer, sim. Não, eu não quero não. Não, não, senhora. Chega pra mim também. Eu só como um ou dois no máximo. Nossa. Cadê a xícara? Ah, é a xícara. Tá me achando magro, né? Olha que ovo lindo, com a geminha bem amarela. Senta aí, Chico. Vamos tomar um cafezão, né? Bom, eu não fiz tapioca, eu vou comer um pãozinho. Você também, né, meu amor? Esses índios foram parar na Bahia, lá o... Quem? Os índios nossos aí. Ah. Tá andando, viu? Ô, mãe, eu tenho que falar uma coisa. Já que eu sou seu filho, diga. O filho tem que se preocupar com a mãe também, sim, né? Faz. Isso aqui é muito mais saudável do que esse pãozinho que você tá cortando. É, aí. Mas eu como pouquinho, eu não estou. Três pouquinhos só? É, eu como por a semana. Por semana. Eu tô falando sério. Mas é verdade, é. Eu não sou de pão. Quem come mais eu como tapioca eu. Todo dia. Então, é porque hoje cê, eu tô aqui, você vai comer isso aqui, né? Não, pra não fazer a tapioca, apesar que tem uma mulher no vídeo que quer aprender a fazer a tapioca. Ah, é? É. Mas vamos ensinar também, mas né? Tem tanta coisa pra gente ensinar pra fazer outro dia, tá, né? Bom, legal. Gente, obrigado pela refeição, pelo carinho de vocês, por tudo. Ora você. Ele já tá Chico, chorando já. Chico tá esperando a oração. Apresenta você. Ah, Senhor. Na tua presença nós encontramos, Senhor. Te agradecendo. Te agradecendo pelas nossas vidas. Te agradecendo pela vida do Chico. Qual o Senhor nos colocou na nossa vida como anjo. O Senhor colocou na nossa vida como filho. O amor assim que brotou em nosso coração por esse menino é muito grande, só o amor de Cristo mesmo. Ele é inexplicável. É uma coisa linda que o Senhor coloca dentro de nós. Nós estamos te agradecendo, apresentando a vida dele, a vida da família, a nós também, apresentando esse alimento que venha só nos fazer bem. Muito obrigada. Deus te abençoe. Amém. Amém.
Bora. Pode se vir, Chico. Não, eu vou mostrar pro povo. Oh, meu Deus, isso aqui já vai pra cá. Gente, olha que café da manhã maravilhoso, com quase lembrança de Nordeste, né? Se não fosse o pão branco. Agora a gente vai desligar um pouquinho a câmera, depois a gente continua o vídeo. O que nós vamos fazer? O bolo primeiro ou o quê, Caminha? É o bolo, né? Isso, vamos fazer o bolo, a galinha caipira tá saindo, nós vamos fazer o camarão à moda praia, porque eu tenho dois testemunhos da praia para contar. Tá bom, legal. Então, olha, gente, tem um monte de receita aí. Vocês aguardem enquanto nós tomamos um café, tá bom? Que lugar lindo! O povo fala que é o carro de fogo. É o testemunho que fala muito. Ela é mais empolgada, né? É. Não, ele põe eu pra falar. Ai, ai. Quer falar aqui mesmo, tá bom? Quer subir lá ou, não, ou fica por aqui? Não, precisa subir não, senão vai dar muito trabalho pra você subir. Não, lá é uma vista mais bonita então até. Então vamos lá. Aqui à noite aqui, Chico, na virada do ano, a gente sobe aqui, ó. Nessa pedra aqui. Pra ver os fogos aí de São Paulo. Aí você vê Jacareí, São José. Ah, é? É muito bonito aqui. Aí você vê o clarão, né? O clarão de lá. Vê as luzes de São José, de Jacareí. Gente, que pedra linda aqui que vocês é têm aqui. Chico, aqui é muito... Praticamente no quintal da casa de vocês, né? Ô, Chico, eu fazia caminhada há um tempo atrás. Aí eu vinha subindo aqui cantando. Glória, glória, aleluia, aleluia, o Redentor, aleluia, canta seus fiéis. Glória, glória, aleluia, aleluia, o Criador, aleluia, ao Rei dos Reis. Eu subia cantando isso aqui, Chico, com uma alegria tão grande, 6 horas da manhã. Cantando a voz da gente vai longe. Ai, que felicidade. Esse é o lugar pra gente morar. Gente, lugar pra gente sentir Deus. Lugar abençoado esse abençoado, aqui, gente. É. Muito gostoso aqui. Aqui você pode cantar alto, não vai atrapalhar o ouvido do vizinho. Os passarinhos ouvem a gente cantar e canta junto também. É uma maravilha. Cigarra fazendo coro aí atrás. Cigarra fazendo coro. Só não pode vir a onça, né? Ah, vamos contar a história da onça. Bora contar. Gente, nós viemos aqui fazer uma receita. Eu vim na sua casa fazer uma receita do bolo de milho. Já virou em outra coisa, já. Ah, meu Deus, aqui é mil inutilidades. A gente vai falando que a gente vai lembrando. Ei, será que eu subo? Olha, cuidado aí, hein, Caminha. Ah, Chico, se eu cair, vai cair eu e tu. Caminha, você tá com quantos anos mesmo? 72. 72? É. Deus do céu, Caminha, pelo amor de Deus. Completei em abril. Ah, eu não vou. Eu tenho medo que tu não, caia. Não, eu vou subir sim. Calma, só um pouquinho. Vou... 72 anos. É que o sapato tá de lado. O sapato tá. É, o sapato tá vivo. Ai, ai. Chegamos. Então, Chico. Como é que foi? Conta a história desde o começo, hein? Conta a história da onça. Não, nós estávamos em casa, tava meio birutado um com o outro. Aí eu falei pro marido, falei, vamos na pedra discutir nossa relação? Mas, gente, esse negócio tá muito ruim entre nós dois. Vamos embora lá. Pelo menos lá nós conversa, ninguém escuta. E subimos. Descemos o carro ali, sentamos aqui. E tá aqui conversa. Tá conversa. Bom, vamos falar o que você faz que eu não gosto, o que eu faço que você não gosta. E vamos dar um jeito nisso pra máquina continuar andando. Vamos que legal, essa engrenagem, gente, que né? Você... Isso veio da cabeça de vocês, de fazer essa... Isso. É, mas eu acho bom isso. Todos os casais deviam fazer isso. Tem que fazer isso. Porque às vezes um tá de bico pra lá, outro pra cá, e você não sabe o que tá passando na cabeça do outro, ou não sabe na sua cabeça. Então vamos discutir, vamos ver. E começa a conversar. Nem começou direito, Chico. Mas veio um tropé, parecia um touro, arrancando esses calipeiros. Parou bem naquela moita. Ó, está vendo essa? Tem essa árvore grande e tem essa moitinha ali mais baixa. Parou ali. Vai, vem com tudo. Riscou ali, parou. Riscar que eu estou falando é frear.
Uhum. Chegou ali e parou. O marido tinha ido ali no carro buscar. Falou, amor, vou pegar o facão. Vai que aparece alguma cobra por aqui, né? Aí eu falei, amor, a onça. A onça, amor. E ele, o quê? A onça, amor, a onça tá bem ali. A onça ali, Chico, era dois pinotes, ela tava em cima de nós. Ela tava bem aqui, ó. Sim, bem aqui. Eu falei, você quer saber de uma coisa? Acabou a discussão, nosso relacionamento tá ótimo. Vambora pra casa, vamos continuar se amando. E acabou. Obrigado, dona onça. Quando eu cheguei em casa, eu fui raciocinar, eu digo, Jesus. Jesus, isso foi Deus que mandou essa onça como um anjo. Foi. Mas peraí, você estava carregado, né? Quando vocês vieram pra cá pra discutir. Sim. Tinha um peso de coisa pra ser dita. Certo. E saiu mesmo esse peso? Na hora. Na hora. Na hora, na hora. Eu entendi que a chegada daquela onça ali foi um aviso de Deus pra não discutir mais, pra parar por ali mesmo, continuar amando meu esposo me amando e se dando bem, pronto. Nós entendemos assim. Então, e nunca mais se sentiram vontade de vir na pedra? Não, não sentimos. Até um outro dia eu brinquei com ele, falei, olha, nós vamos na pedra, viu? Ele, não, amor, não. Não. Vamos resolver por aqui mesmo. Mas assim, a gente não tem discussão feia a ponto de trazer pra pedra. Ah, não, né? Precisou ainda. Não precisou. Não, precisou não. Para que não precise, né? Não. Essas iniciativas, essas atitudes sempre ocorrem na minha mente. Ah, amor, bora fazer desse jeito que vai dar certo. E nesse dia da onça foi engraçado. Que legal. Faz tempo isso? Ah, faz. Faz. Faz muito tempo. 15 anos. Por aí. 15, é. 20 anos. Aí nós contamos pro nosso cooperador. Vou até falar o nome dele, pode, né? Claro. O nosso cooperador lá do Campo dos Alemães. Irmão Aguinaldo, lembra que nós contamos pro irmão esse testemunho da onça? Eu falei, irmão, eu vou contar lá na igreja. Você contou na igreja depois? Não, eu vou contar. Ah, vai contar. Vou contar. Acabou a pandemia, eu vou contar. Ah. Lá, irmão, em todo canto tem casais que precisa. Uh-huh. Precisa desse testemunho, precisa de ouvir isso. Eles vão te pedir a localização da pedra depois. Localização da pedra, pra mim. Eu falo, peraí, eu vou ligar pra dona onça pra ver se ela vem atender vocês. Ela atende todo mundo, né? Ela tá disponível, né? É. E aí ele falou, nossa, irmã, muito, muito, assim, um testemunho muito... Ah, ele ainda brincou com as irmandades que estavam aqui em casa almoçando no dia. Falou, ó, ande direitinho, porque senão olha a onça, não leva pra pedra. Ô Marival, oi, agora me diga assim, na hora que a gente falou de vir pra pedra, você botou esse facão na cintura aí. O que você tava na cabeça? Não, esse facão aqui é o costume, a gente andar no mato aqui, sempre tem um facão do lado. Vai ter, né? Uma lenha aqui pra pegar? É, esse... acho uma lenha seca, a gente já leva pra casa. Mas só isso aí, é uma proteção também, porque aqui tem muitos bichos aqui, né? Um bicho feroz, uma aqui onça. Aqui tem jaguatirica, tem a onça. Tem tamanduá. Uma cobra. Cobra. Então a gente tem que andar preparado, né? Mas não para fazer mal assim, mas... Sei, sei. É uma proteção só, é um costume de colocar na cinta e andar com ele. É, eu tô perguntando porque eu tô aqui, ó, de crocs e de bermuda. Não, aqui não tem problema. Tô correndo risco, então? Não. Então você defende nós se precisar, né? Aqui a onça aparece mais é quando começa a desmatar, cortar os eucaliptos aí, Chico. Aí ela vem. Aí elas começam a sair, outro... Cinco, seis anos atrás, tinha um rapaz que contratou aí, empilhando as lenhas, sabe? Uhum. Aí quando ele olhou do lado dele, assim, poucos metros, tava ela com o filhote pertinho dele. Nossa! Ainda bem que o trator tinha proteção, ele entrou dentro e ficou fechado dentro. Aí ela foi embora, passou direto. Mas se a gente não mexer com ela também, não vai atacar a gente, né? Ah, se ela tiver com fome, ataca, filho. É, se tiver com fome. Ela come. Acho que ela tem que estar com muita fome, porque a gente não faz parte do cardápio da onça, sabia? Ela só come em ultimíssimo caso mesmo, sabia? Ou se ela se sentir atacada, acuada, né? Tipo assim, a gente pensa que vai pegar o filhote dela, alguma coisa assim. Chico, a onça foi lá em casa. Nessa casa. Que você... Nessa casa nós tomamos café. Mas vocês tinham cachorro já? Não. Não. Ela foi atrás das galinhas, não era não? Não contamos para você ainda não, né? Não. Então, essa casa é o seguinte, ela estava construída, colocou porta e tal. E umas irmandades de São Paulo falou, vamos fazer um culto aí, o irmão Zé Poço. E aí, nós estávamos passando um tempo numa casinha lá embaixo até terminar essa. Né? Não foi terminada, mas nós estávamos lá. Tá.
Aí falei pra ele, vamos arrumar a casa, dar uma varrida ajeitada que os irmãos vão vir amanhã. Vai vir daqui 2 dias. Eu sei que nós passamos 3 dias limpando essa casa. Como não tinha cama e tal, falei, improvisa aí. Botou lá uns blocos, botou umas madeiras, botou um colchão em cima e tal. Fez um churrasco ali onde tá o fogão a lenha. Uhum. Botou uns blocos, fez um churrasquinho, comemos e continuamos fazendo a limpeza. E ali dormimos. E não tinha cachorro. À noite, Chico do céu, nós acordamos com esturro, porque a onça, ela esturra, né? Eu não conhecia esse nome, esturrar. Esturrar é o grito, eu não sei, é o... Rugido dela. Rugido, pronto. Ela deu um esturro ali, bem no pé daquela janela do quarto que vem pra cozinha, bem ali. Acordei eu com o coração na boca, falei, mô, a onça, amor. Ele falou, cadê? Mas um só que ela deu. Tá bom. Você sabe imitar, não? Ah, eu não sei, Chico, mas eu vou aprender. No próximo vídeo eu falo como é o esturro da onça. E aí, Chico, o que acontece? Mãe, seu dia. Aí tinha um poceiro amigo nosso, estava cavando um poço lá vizinho. Eu falei, venha cá ver esse rasto. Aí ele veio. Chico, era um rasto desse tamanho, parecendo uma mão. E isso. Os outros pititico. Ele falou, esse grande é da mamãe e o pequenininho é dos filhotes. Vieram por quê? O cheiro do churrasco. Foram 3 dias que nós dormimos ali, 3 noites essa onça vinha de madrugada. Pra sondar ali, né? Pra sondar, por causa do cheiro do churrasco. Dizer que nós quase morremos do coração de medo. Mas vocês pensaram de sair daqui por causa disso, não? Não. Nunca. Nunca? Nunca, de jeito nenhum. Uhum. Não, nós convivemos bem com a onça. A onça, ela sai daquela mata de frente da casa, ela vem até ali perto da estrada, na estrada, acho que ela bota a cabeça pra fora, os cachorros estão presos. Eles dão uma latida, então se tiver solto, ele dá uma arrancada para aquele mato atrás da onça. Ela, a morada dela é naquele mato, em frente à nossa casa, numa pedra, numa loca. Porque ali não tem casa, então, por ali? Não, no miolo de mato, não. No miolo de mato, ali, né? Meu marido desceu lá um dia e viu a pedra e a loca. E viu os pelos dela. Uhum. Quando ela entra, ela solta um pelinho. Certo. Tá, a morada dela é em frente à nossa casa. Viramos amiga. Mas a onça... Ô, gente, o lugar que nós estamos indo não é aqui ainda não, tem mais outro, né? Mas o outro onde tem uma pedra aqui, bem maior, Chico, ali pra frente, ela tem acho que é 10 ou 13 metros. Não, mas que tem a vista, que tem a vista. Não, é então, só aqui. Aquela é maior. Aqui. Ah, tá. Tem essa pedra aqui. Vamos entrar lá, amor? A vista de lá tá melhor. Aqui tem muita... Nossa, ele tá com medo do mato. Tá com medo do essa mato? Essa aqui, Chico, essa pedra, ela é bem aqui, aqui tem muito cascavel aqui. Ó, ela é bem aqui atrás desse mato. E dessa aqui que você vê tudo, vê pra lá, entendeu? Deixa eu ver se eu tenho coragem aí. Meu marido tá com medo por causa do mato. Não, o mato tá meio alto mesmo. Tem muito cascavel. Esse mato aqui aí tá ruim da gente entrar. Nós sem bota aqui é meio esquisito de entrar mesmo, gente. Então, esse é o problema. A próxima vez que se vier, nós vamos lá outra pedra. Aí nós sobe nessa. Essa aqui, ó. Essa que você vê tudo. E a de lá também. Legal. Vamos fazer a roçadeira. Mas nós estamos sem... Eu tô quase indo. Vamos ver se eu tenho coragem. Deixa eu ver o cachorro ali na frente. Deixa eu ver o cachorro ali na frente. Porque é só aqui que é o mato, não é? Ainda mais a gente tem cupim aqui, a gente descobriu. Vai na frente, tá certo ali. Eu vou ficar por aqui. Fica aí então. Pronto. Aqui já chegou? Não. Aê! Ah, é ali. É só isso aqui? Tá alto pra você aí. Aqui, Chico. Por aqui, né? Ele vai com tudo. Pronto, senão. Ah, eu pensei que tinha que andar mais no mato. Não, a outra pedra é lá embaixo, lá. A outra pedra é bom a gente vir de bota, que fica ali perto daqueles eucaliptos, né? Ah, é longe a outra então, pedra. Então aqui você vê Sabaúna, César de Souza, Mogi das Cruzes, tá tudo pra cá aí. Agora eu tô entendendo por que tem onça aqui, porque tem muita mata aqui ainda. Tem muita mata. Eu tava pensando que era só um pedacinho ali, não, mas tem muita. Olha, gente, que tamanho essa mata aqui. Aqui, praticamente, isso aqui une lá a Serra do Mar, né? Ah, liga com a Serra do Mar. É. Você não deixou a Carminha vir, né? Essa ali tá sem bota, coitada. Né? Não, mas pra ela é mais difícil vir aqui mesmo. Então...
Então é isso, já mostramos a pedra, falamos da onça. Agora tem que fazer as receitas, né? Não, não fazer a receita. A primeira, bolo de milho. O bolo de milho. Já faz o bolo, já põe no fogo. E vamos fazer o bolo, bota no fogo enquanto o bolo assa. Nós vamos fazer o camarão à moda praia. Eita. Porque nós trabalhamos na praia, Chico, é uma história longa, 12 anos de praia. 12 anos. Bertioga? Outro testemunho. Bertioga. Sempre mas, em Bertioga? Sempre. Mas na hora que eu estiver fazendo o camarão, aí eu vou contar. Dá o testemunho, beleza. Isso, dá o testemunho de como nós fomos para a praia, de como Deus abençoou nós na praia. Vamos ensinar a fazer o camarão para quem quiser comer em casa. A cebola do camarão também, ela não pode ser feita no fogão comum, por conta que a chama é baixa. Tá, a tem chama que ser com chama alta, né? Isso, por isso que a gente comprou um fogão especial para isso. Para isso. É. Vamos, a gente tá falando de uma coisa, bora. Aí ele quer mostrar o buraco de tatu. Isso aí é bom para cobra fazer ninho depois, né? Ninho, é. Será que tem alguém lá dentro? Não. Tomara que não, né? Bate palma e vê se tá alguém. É, eu meto a câmera lá, aparece alguém. Fica querendo aí. Então, e... Receitas com testemunho. Receita com testemunho, isso. Porque Deus fez muitas obras conosco. É, Chico, Deus curou um homem. Deixa eu te falar. Deus curou um homem na praia com uma oração. Eu fiz uma oração, parei o trabalho e fiz uma oração. Na hora do camarão, vou contar isso também. Um amigo nosso, cliente da barraca do meu esposo, foi despedir dele, porque estava para morrer, ele tinha 15 dias de vida, e foi despedir. E aí o resto eu conto daqui tá a bom. Pouco. Porque eu quero falar mesmo é da onça. Para vocês casais que tiver com problema, olha aqui, o remédio. A pedra da onça. Pode vir aqui que eu trago aqui na pedra com muito prazer. Vocês vão conversar e se ajeitar, mas se não se ajeitar, a onça vem e ajeita, viu? Ô, a onça Carminha, ajeitou nós. E quem não tem onça se ajeita com gato, não? Cê... Quem não tem cão caça com quem gato, mas quem não cão, tem onça, será que dá? Tem que ser um gato bem bravo, né? Tem que ser um gato bem bravo, verdade. Ah, eu sei que nós se ajeitamos. O medo da onça foi tanto, filho. Falei o quê? Acabou. O quê? Aquela onça foi um sinal, sinal de Deus. Né? Um sinal de Deus. Então, eu gosto muito desses sinais, assim. A gente tem que saber reconhecer, né? Porque algum outro podia interpretar de outra maneira, né? É, não. Como é que você sabia? E eu quero saber se o Marival também percebeu que era um sinal. Ou foi só você? Como é que foi? Sim, conta aí. É, a gente, na hora, ele tinha ido no carro pegar um facão, e eu fiquei lá sentada. Quando eu vi aquele negócio vindo, aquele tropé todo, eu parecia um boi bem bravo, e parar ali, a onça. Eu falei, baixinho, a onça. E você ficou paralisada? Você não saiu correndo? Não, não saí correndo. Eu fiquei de boa, fiquei tranquila, fiquei. Olha. Eu fiquei tranquila, você acredita? Mesmo eu sabendo que eu estava a dois pulos da onça, porque o pulo dela é longo, né? Então, você estava correndo um risco ali, né? Era dois pulos, mas eu... Chico, sabe um filho frágil que tem um pai forte? Que tem um pai que te guarda? Já entendi tudo. Pronto. Pronto. Eu estava ali sentada diante de uma onça que podia a dois pulos ela pegar eu, pegar meu esposo. Eu estava tão confiante no pai, tão poderoso que nós temos, que eu não tenho mais pai na terra, mas o pai do céu, ele guarda nós, ele defende nós, ele carrega nós no colo. E naquela hora eu me senti uma filha protegida, protegida por Deus. Comigo já aconteceu várias vezes assim então, também. Então, Chico, não é coisa linda é isso? É muito bom. É bom. É maravilhoso. A gente... Saber que pode contar com o pai, né? A qualquer momento, principalmente na hora difícil. Sim. Né? Eu só falei, a onça. E ele, o que a onça? Eu falei, a onça. Aí ele veio vindo com o facão e saímos. Nós não escutamos nem um tropé dela para sair, porque ela sai tão mansinho que você não escuta nem o chiado da folha seca. Bom, e vocês saíram também, lógico, né? Ah, não ficaram esperando, não. Eu falei pra ele, acabou a conversa, acabou a nossa história, vambora se amar, meu filho. Isso aqui foi um sinal de Deus pra nós não brigar, viu? Bora pra cá se ajeitar. E você, Marival, como é que foi? Você também entendeu que foi um sinal? Ou você acreditou no que a Carminha tava te falando? Não, eu senti que foi um sinal, Chico, porque Deus não quer desavença entre os casais, né? Deus não quer desavença entre ninguém. E Deus se usa dos animais para vir, justamente até para nos dar um susto para a gente acordar, né? Foi o que aconteceu aqui.
Muitos não crê, né? Não crê nisso aí. Mas é uma pura verdade o que aconteceu aqui. Nós estamos dizendo a verdade e dizendo que Deus é na nossa vida. Sabe? Porque, de repente, não tinha animal nenhum, não tinha gado, não tinha nada. E vinha aquele tropel no meio do mato, do jeito que veio aí. Ela que veio e ficou parada numa moita. Deus não permitiu dela vir nos atacar, mas sim que viesse parar aquela discussão para o nome dele ser glorificado. Trouxe paz. Legal. A onça trouxe paz para nós. Né? E vamos lá. Essa é a palavra certa, a onça trouxe paz. Chico, não é a primeira vez que isso acontece. Deixa eu te contar um, já que nós estamos indo. Que tem mais. E vi aqui tem coisa, muita coisa para contar, vivenciado por nós. É, meu esposo era ponteiro na congregação do Sabaúna. Chico, eu estava com uma depressão que eu só chorava, eu não saí de casa, eu não fui para a igreja, fiquei um tempão. E quando foi um dia, ele foi no domingo para a portaria da igreja, para o culto de jovem. Foi com meu pequeno, meu neto, e eu fiquei. E ali onde eu te mostrei que vamos fazer uma cozinha, ali era uma cozinha de barro, uma cozinha de pau a pique. Aí eu saí da nossa cozinha para ir para aquela cozinha, acender o fogo a lenha. Quando eu estou chegando mais ou menos ali onde tem o fogão a lenha agora, veio um beija-flor, Chico, que ficou bem aqui. Ela só faltou bicar o meu nariz. Bater nas asas e ali não saía. Eu falei, beija-flor, você é um sinal de Deus? Fala alguma coisa para mim que eu vou crer. Chico, mas se ela falasse, acho que eu caía dura ali, né? Mas eu falei para ele, eu falei, beija-flor, você é um sinal de Deus? Então fala comigo que eu vou crer. Fala. E a beija-flor ficou ali por um segundinho e foi embora. Eu fui lá, acendi o fogo e tal. Meu esposo chegou da igreja, veio uma irmã de Itapevi. Nunca nem tinha me visto. Ela pegou o carro dela, chegou no meu esposo e falou, sua esposa está em casa, não está? Meu esposo falou, tá, minha esposa está em casa. É, Deus mandou ir lá visitar ela. A irmã veio. Isso faz tanto tempo que eu não lembro nem o nome da irmã, eu só sei que é de Itapevi. Aí ela chegou e falou, a paz de Deus, irmã. Eu amei, irmã. Ô, irmã, eu estava na igreja na hora da oração, dobrei o joelho para orar, Deus mostrou você nessa casa, você com depressão, você chorando, você triste, mas tinha um cavalo branco, irmã, nessa que é aquela frente lá que a gente vê, da área, tinha um cavalo branco, irmã, muito lindo, e Deus mandou eu vir aqui para te dizer, Deus vai tirar você dessa depressão que você está passando agora. Irmã, ela contou toda a minha vida que Deus mostrou para ela. E ali eu comecei a chorar, ela fez uma oração muito linda. Falou, irmã, Jesus é o... Como é que chama aquele? Não, como é que chama aquele que rema o barco? É o piloto do teu barco. Capitão. Não é bem piloto. Capitão. Jesus é o capitão que está nesse barco, irmã. Deus está falando que você vai sair. Ele já tirou você dessa depressão. Irmã, aí contou tudo que eu estava passando. Eu chorei bastante, me emocionei. E Deus me tirou da depressão através dessa revelação que deu para sua irmã. Primeiro foi o beija-flor. Primeiro foi o beija-flor. O beija-flor estava anunciando a vinda daquela irmã em casa. Que legal. Deus é maravilhoso. Deus faz cada coisa boa. Opa, vamos filmar, vamos. No caminho, antes de chegar, a gente estava falando. Para quem não conhece, isso aqui é cipó cruz. Ele dá aqui no mato, é muito bom para problema no estômago. Para quem... Fígado, quem tem diabetes... Só fazer um chazinho com uma folhinha dessa aqui. Eu já experimentei, é bem amarga e eu gostei dela. Vai resolver o problema. Cipó cruz. Dá no meio do mato. Então a medicina está aqui no meio do mato aí. Ô Marival, quem te ensinou se cipó cruz é bom? Chico, um velhinho que morava aqui embaixo, aqui, um amigo nosso. É. Seu Hildebrando. Aí nos ensinou tudo isso aí, nós aprendemos com ele. Ele é nativo daqui, será não? É, nasceu e criou aqui. Nasceu e criou aqui. Então isso aqui é o cipó cruz. Cipó cruz, gente. Eu não conhecia, eu conhecia de nome só. Diabetes. Vamos separar. Teve uns irmãos em casa aí que estavam com a barriga ruim, veio fazer uma muletinha aí. Uhum. E a minha esposa fez um chá disso aqui pra ele, rapaz. Belezinha. Aí em 5 minutos os irmãos estavam tudo bom aí. E ele nasce sozinho aí. Nasce sozinho, é mata aí, ó. Maravilha. Já aprendi mais uma, viu? Muitos não dá valor que tem no meio do mato. Tá pois aí, é, a farmácia está do lado de casa, né? Tá. Tem bastante coisa aí. Eu sei que isso aqui é uma frutinha. Vocês já viram ela, nossa frutinha? Não.
E eu acho que alguém que vai ver vai reconhecer. É uma frutinha que a gente come isso aí. Maria Preta, não? Não, não é Maria Preta, não. Maria Preta tem lá em casa. É, não é, não. Esqueci o nome. Nossa, a gente come essa frutinha, Chica? Bom come, saber. Come. Eu não sei que o nome dela. A frutinha nós vamos comer. Bom, aí o Marival, como sempre, né? Quem tem fogão vai, de lenha, vai catando lenha pro caminho. Isso é jacaré, né? É jacaré. Chica, ele comprou o gás ontem, muito caro, preocupado. 100 reais ou mais? Cento e pouco. 116. Mas um gás pra nós dá 3, 4 meses. Também, vocês têm a lenha, né? Nós cozinhamos muito na lenha. Aí ele falou, vai que o gás acaba na hora do bolo, então já vou prevenir. Né? É, mas eu vou fazer um fogão daqui a um tempo com forno. Tá, para usar também no forno. Aí a gente não vai usar o gás, vai usar só o... Com tanto de lenha que vocês têm por aqui, gente, sim, por favor, é, né? É verdade. Tem muita lenha. Verdade. Logo a gente corta, né? Que cai aí. Cai, é. Olha lá quanto. Isso aqui já é pô, caído, jacaré, né? O jacaré vai caindo aí, ó. A gente pega e vão queimando. O jacaré é madeira boa igual eucalipto, né? Esses aqui, o jacarézão aí. O jacaré eu acho que é um tipo de angico. Ele tem, ó. É, deve ser irmão parecido angico. Com angico, né? Verdade. E ele tem um pouquinho de espinho, né? É. E olha a casca dele, por isso que chama jacaré, né? Parece um jacaré mesmo. Parece a pele de um jacaré. Vamos ver se dá aqui pra mostrar. Agora pegou. Ah, aqui ó, parece o casco de um jacaré. É a mesma coisa. Nós já passamos a colônia, não? Já, ficou pra trás. Ficou pra trás, né? Tá de ponté, velho. Já passamos. Você tem colônia lá, Chico, na sua casa? Tem, eu plantei. Ah, tem. Essas plantas que se vira sozinha, eu tenho... Muitas delas. É a colônia, é a caninha do brejo. Caninha do brejo, isso. Taioba. Taioba. E essa pata de vaca de remédio você tem? Não, porque eu não preciso, né? Não? Porque a pata de vaca que eu sei, ela é boa para diabetes, né? Sim. E eu, até onde eu sei, eu não tenho diabetes, não. Não, Chico, mas é bom a gente ter, porque às vezes os vizinhos estão tá com pra ajudar diabetes, os outros, né? Isso. Isso. Essa pata de vaca que nós temos aí, esse pé, foi o seu Debrando, esse senhorzinho, que deu pra nós. É uma do mato, é uma de espinho. Mudinha. É que tem espinho. É isso mesmo. É, porque essa tem uma que é pata de vaca também, mas é de arborização urbana. Não, essa que nós temos aí é de espinho e flor branca. Essa sim, é de remédio. Essa é de remédio, é verdade. É. Olha que delícia aqui, gente, o caminho. Vocês têm um lugar maravilhoso para vocês fazerem caminhada, né, gente? Olha aqui, ó. Chico, quando nós mudamos para cá, tinha sariema que andava por aqui. Mas não tinha mato, então, né? Era não, mais não pasto, gente, né? Não tinha gente. Não tinha muita gente. É, mas sariema, ela não gosta mais de lugar limpo, assim? Era pasto aqui. Não, ela andava por aqui, tudo. Mas não tinha essa mata aí, né? A qual mata? Essa aqui, por exemplo, aqui em cima. Não, tinha, não. Tinha um pouco. Tinha? Ali. Tinha um pouco, mas ela passeava por tudo isso aqui. Agora, não sei se está vindo muita gente, tem uns cachorros também que late aqui, então, assusta elas são muito... Aí ela já não está mais por aqui. Tipo, você conhece gabiroba? Que parece... Não, não goiaba? Conheço. Isso aqui é o pé de gabiroba. O qual? Esse aqui? É. Esse aqui? Troncão aí? Esse troncão? É. Cresceu muito. Eu não conheço gabiroba, filho. Ela parece, casa, ela parece um araçá, que lá é araçá. Parece araçá. Ah, lá em casa tem araçá, um pé de araçá. Eu não conheço gabiroba, não. É, parece um araçá, só que ela é mais redondinha, assim. Mais que chapada. Cor que ela é? Amarela? Amarelinha também. Amarela. É gostosa, né? Nunca comi até. Olha o que mata a gado aqui, Chico. É o... Samambaia. Samambaia, brava, né? Sai o gado come, vai comendo, daqui a pouco você perde uma vaca aí por causa disso aí. Diz que a urina começa a ficar... Fica vermelha. Vermelha, né? Começa a urinar sangue. Você não perdeu o reis por causa disso, não, perdi, né? Perdi várias. Perdeu? Perdi. Por exemplo, cabiça, a cobra picou. Nós perdemos duas por causa da... Perdemos a pombinha e a mimosa. Por causa de cobra. Por causa de cobra. Perdemos cabrita, cabra já grande, amamentando. Agora sumiu um pouco as cobras daqui, mas tinha muito, Chico. Aqui tinha muito cascavel. É? Tinha. Agora deu uma sumida.
Aqui é uma delícia, gente. Aqui é lugar para descansar mesmo. Nossa, agora eu tive outra impressão desse lugar. Primeira vez que eu vim, parecia que tinha muita casa, mas foi só vir aqui em cima que eu vi que não tem, não. E outra, Chico, essa parte aqui, ela não vai ser vendida nunca. O bom não, é isso. Tem uns terrenos aqui que estão tá vendidos, Chico. Ali? Vendido, né? Então, mas aqui essa mata onde... O que tem mata aí, não. Onde eles vieram tirar a amostra das árvores, não pode. Aqui, descendo aqui, tem uma mina d'água. Então não pode mexer nisso aqui por conta da mina, tem que preservar. E alguém usa essa mina d'água para alguma coisa? Lá embaixo. Lá embaixo tem casa que tem que motor, abastecida. Que fez uma caixa. Vamos ver se o cachorro mexer na panela. Ah, é? Vai, moço, senão o cachorro come a galinha. Será que ele pula ali? Eu acho que não, tá quente, né? Eu acho que não. Então, Chico, aí eles usam essa água da mina. Tem moradores aqui embaixo. Que legal. Que usa. A nossa vem do poço, a deles vem da mina. E a gente, sabe, Chico, Deus colocou nós no lugar certinho, porque nós preserva a natureza. Eu amo a natureza. De manhã eu abro aquela janela do nosso quarto, eu falo, bom dia, Deus, bom dia, natureza, bom dia, universo, obrigado por esse dia maravilhoso. Às vezes o dia está chuvoso, feio, embaçado. Digo, bom dia lindo. Podia ficar lindo de verdade. Mas é, né? Quando eu abro aquela janela, eu vejo isso aqui na minha frente. Isso aqui é o tesouro de vocês, viu? É essa natureza aqui. É verdade, Chico. A gente não quer mudar daqui. A gente quer preservar. Nós só quer terminar a nossa casa. Que bom que vocês decidiram ficar por aqui mesmo. E terminar essa casa. Então, nós estávamos em São José, botamos a chácara para vender. Chico aqui vendeu chácara. E a nossa e a sua não. Não. Era para vocês ficarem aqui. Entrou a pandemia, eu falei, meu amor, vamos parar de pagar aluguel. Vamos voltar para casa. E mais vai fazer 2 anos nós estamos aqui. Agora nós queremos terminar nossa casinha. Você vê, uma coisa que é terrível veio para o bem, né? Veio para o bem. A pandemia. A pandemia, pois é. E aqui nós estamos. Tem muita gente, Chico, que quer conhecer nós, quer vir. E se quiser vir, venha conhecer. Você é igual a Alexandrina, né? Venha respirar. Recebe. É, venha respirar um pouco desse ar puro. Chico, quanta gente que está preso no apartamento, preso no trabalho, é do trabalho para casa, está amarelo que não toma sol. Só que tem uma coisa, deixa eu falar aqui. Nós temos um projeto de fazer uma casa de barro ali do lado, uma cozinha de pau a pique, bem grandona. Chico, tem uma irmã lá no Mato Grosso que falou, ela é formada, eu vou me lembrar, vou ver o áudio dela. Ela é formada nesse negócio de construção, de pau a pique. Olha que lindo! E descobriu nós através do seu vídeo. Descobriu nós e falou, irmã, quando você for fazer isso? É que eu falei para ela desse projeto. Ela falou, irmã, eu sou formada nisso. E eu vou te ajudar. Olha que maravilha. Maravilha. Vou fazer essa cozinha de barro grande. O que nós tinha lá no norte, eu quero ter dentro dessa cozinha. Não vai ter piso, vai ser no chão. E o detalhe, quando você chegar aqui com seu sapato lindo, com sua meia, já arranca meu sapato, vai pisar no chão lá na nossa cozinha de barro. Sabe para quê? Para receber a energia da terra, gente. Gente, o nosso corpo é feito da terra, do pó. E nada melhor para nós receber essa energia botando o nosso pé aqui no chão. Então deixa eu seguir o seu conselho, ó. Vou tirar meu sapato. Chico, e vou andar perto, meio descalço. Chico, isso aqui você recebe, meu filho. Ó. Olha lá. Você recebe a energia com da certeza. Terra. Quando eu lembro, eu tiro. É igual água. Quando eu vejo outro bebê, que eu vou lembrar que eu preciso beber. Ai. Então, essa cozinha de barro vai ser isso. Pode vir o doutor, a doutora. Chico, tem uns médicos, umas enfermeiras do meu convênio. Não posso nem falar o nome, né? É. Mas tem um, eles querem, agora que acabou a pandemia, vir fazer um churrasco aqui em casa. Eu falei, doutor, só que tem o seguinte, filho. Você vai chegar lá em casa e ficar descalço. Tu vai ficar descalço, vai sentar no toco do eucalipto que tem lá, no banco, que é um tamborete. Sabe o que é o tamborete, Chico? Sei, tamborete eu sei. O mesmo médico dá risada comigo. Eu entro lá esses dias, eu fui fazer um exame, que ele é dolorido, exame de um monte de agulha. Aí falou, quantos anos a senhora tem mesmo? Deixa eu olhar aqui na ficha, 72 anos. Eu falei, é. Nossa, você é muito forte. Você é muito forte. Tem marmanjão a chegar aqui, começa a gritar e tal. Eu falei, sabe o que é? Que é a energia lá do mato, eu trago aqui pra vocês. Eles começam a dar risada e descontrai. E aqueles exames que era ruim, acaba ficando bom. Eu falei, você vai lá em casa, vai ficar descalço. O cachorro vai pular em você.
vai andar pelo meio do barro. Olha lá. Tá vendo? Obrigado por me lembrar, Carminha. É assim que a gente recebe a energia da terra. É, porque nós se identifica que nós somos barro, gente. Claro. Nós somos feitos disso aqui. É tanto que quando a gente morre e vai para a sepultura, o corpo se decompõe, se mistura com aquilo ali. Por isso que eu acho lamentável que a gente não possa virar esterco, a gente tem que ficar dentro do caixão. Eu queria ser enterrado na terra. Na terra? Para a árvore me comer depois e virar fruto, sim, né? Sim, é verdade. Para que botar um caixão? Para dar mais trabalho? Para dar mais trabalho. E poluição, né? É poluição, é verdade. Ó, Chico, lá... Que lá, bom lá. Que você pensa assim, Carminha. Ô, Chico, eu sou neta de índio, falei para tu, bisneta. Ó, os índios da minha mãe é da cidade, eu falei lá no vídeo, você tava lá no, na Paraíba, na Paraíba, eu falei no seu vídeo. Falei, Chico, a minha família é daí, da cidade de Souza. Souza. Souza é a cidade do coco. Olha só. Então, é os índios da cidade de Souza, que é parente da minha mãe. Minha mãe era filha de índia. Uhum. A minha avó, que era mãe da minha mãe, o meu avô tava andando no mato com os cachorros e viu aquela índia. E aí ela correu, ele botou o cachorro atrás, o cachorro grudou no calcanhar da avó, que era mocinha. Nossa. E o vó catou a avó, levou para casa, casou com ela e desse casal saiu a minha mãe. Eu vou achar uma foto então uma hora. Então você é neta de índia legítima. Eu sou neta de índio. Caçada. Caçada, a minha avó foi caçada. É por isso a minha identificação com isso aqui, eu amo a natureza. Chico, quando eu cheguei aqui, eu vim subindo lá de baixo com o... Como é que chama a pessoa que vem do terreno? Corretor. Corretor. Subiu, mostrando. Diga, esse eu não quero, esse eu não quero. Quando eu cheguei nesse aqui, que é um monte de árvore, falei, aqui que eu quero. Ah, eu porque já tinha árvore. Aquele miolo de mato que tem ali na nossa chácara, ninguém mexe de nada. Me corta o coração quando eu vejo alguém cortar uma árvore. Tanto tempo que ela demorou para crescer, e a pessoa vai lá, mete o machado e arranca. Eu sou natureza viva. Legal. Amo a natureza. Não perdeu as origens. Ah, nem quero. Nem quero. De jeito nenhum. A gente tem que passar, Chico, isso para as futuras gerações. Né? Para que eles continuem preservando, amando a natureza. Porque é disso aqui que vem o nosso ar. Opa, cuidado. Opa. Cuidado. Vem o nosso ar, vem o nosso sustento da terra. Então nós temos que preservar. Claro. Yeah.